Estou aqui no Mahogany terceira edição, pessoal. Olha só o tanto que muda a área, né? Pós-poda, tem essas galhadas, essas folhas, né? Que foi podado, mas a floresta continua linda, tá? Olha aí, as árvores bem vigorosas, bem retilíneas. É isso que a gente quer num projeto, né? Que ela possa desenvolver ao máximo possível. E agora, começando a chuva, ela explode de desenvolvimento.